Eu terminei de ler Pachinko, mas isso não tem nada a ver com o assunto desse vídeo, com a brisa dessa semana. Porque, na verdade, o vídeo dessa semana tem a ver com uma série de brisas que eu tive, com uma série de eventos literários que eu tive, e também com uma DM que eu recebi de uma pessoa que me segue no Instagram. Então essa é a hora, se você ainda não me segue no Instagram, me seguir. Essa é a hora também de você saber que eu leio todas as mensagens que vocês me mandam. E saber também que eu estou em todas as redes sociais, inclusive no TikTok. Então é só procurar meu nome, Tatiane Leite. Mas se você procurar lá, vai ler um livro, também me encontra, né? É que agora é tudo a meu nome que aparece, né? Pois bem, qual foi a DM que me enviaram? Me enviaram uma... meio que uma pergunta. A pessoa disse que, olha, eu vivo fazendo poesia com a minha irmã. A gente fica trocando poesia e brincando, umas poesias meio engraçadinhas. E aí eu queria saber, assim, o que define exatamente, né, poesia? O que define que isso que eu tô fazendo com a minha irmã é poesia e o que não define? E, cara, isso me levou, assim, num lugar muito diferente. Primeiro de tudo, que eu acho que é por isso que eu gosto do modernismo, né, de maneira geral. Porque o modernismo, a importância disso para... do modernismo para a nossa história, é que tira a arte de um lugar um pouco confortável, né? E nos faz pensar, talvez pela primeira vez, mais ou menos pela primeira vez, o que exatamente definia uma arte, né? Mas para isso, para a gente entender isso, a gente tem que voltar no que a gente chama das vanguardas europeias. Eu juro que isso não vai ser uma aula, tá, gente? Mas assim, a gente tem que pensar nas vanguardas europeias e pensar no que estava acontecendo lá fora, tá ligado? No que na Europa, sobretudo, estava rolando. E aí, na França, estava rolando, por exemplo, o futurismo, né? Que colocava, dentre outras coisas, uma certa... um padrão de velocidade e tecnologia nas obras de arte, tirava as obras de arte do museu especificamente, né? A gente tinha o expressionismo, por exemplo, que a Anita Malfatti foi uma super adepta, e a gente tinha uma parada que chamava dadaísmo. Dadaísmo era uma coisa muito, muito doida, que era mais ou menos assim. O poema dadaísta era: você recorta várias palavras de um jornal, aí você bota num saco plástico, e aí você vai tirando uma a uma e anotando o que aparece. E aí tá aí um poema. Né? Essa seria a maior obra de arte que você poderia compor. E o dadaísmo significa nada em francês, assim, tipo, significa desde, sei lá, cavalo até nada. Então era meio que uma coisa nada, uma representação do nada, uma loucura. Os dadaístas eram os artistas loucos, e foi um grande artista, né, que também fez uma das primeiras intervenções dadaístas, que teve a ideia de botar, por exemplo, um mictório dentro do museu, né? Que era mais ou menos essa discussão aí de... E aí, né? Que é o Duchamp, que era... E aí? O que define arte, então? É o local que está? É quem fez? Então, se um artista olhar para o mictório e dizer que aquilo é arte, e o seu grupo de artistas, amigos, também disserem que aquilo é arte, aquilo vira arte? Ai, talvez. Mas o que mais define? Depende de onde ele está. É o museu que define? Então tá bom, então eu vou botar aqui para vocês um mictório no museu e falar que é uma obra de arte. E aí a gente, né, nos dias atuais, a gente discorre várias outras coisas, tipo a casca de banana que foi vendida por milhões de dólares, né, que com uma fita tape na parede, ou então a obra de arte que eram lixos coletados no chão e uma faxineira limpou e jogou no lixo. Então, assim, é meio que essa questão. Quando a gente fala de literatura, fica ainda mais difícil porque, em geral, a gente... Eu não sei se é uma impressão, mas eu não tenho números, eu tô tirando essa informação da minha cabeça. Mas, assim, a gente tem uma grande produção literária, né? Porque todo mundo que você deve conhecer alguém que fala: ah, eu queria escrever um livro, né? Eu sonho em escrever um livro. Porque parece, talvez, um pouco mais fácil do que pintar um quadro, né? E o que define exatamente que algo é uma boa obra de arte ou uma ruim obra de arte, né? O que define que algo é um livro bom, um livro ruim, uma poesia boa ou uma poesia ruim?
quem define, né? Quem colocou essa categoria? É alta e baixa literatura? É, além disso, eu acho o que é clássico, o que não é clássico, né? São respostas que eu não vou ter aqui nesse vídeo, assim. E aí, duas coisas aconteceram nesse meio tempo, três para ser mais exata, ser mais sincera. A primeira é que eu sou jurada do Rio2C, né? E aí eles fizeram essa premiação que era a primeira vez um edital de literatura. E aí eu analisei, cara, ser jurada é uma parada muito tensa, porque você fica lá dando notas para pessoas que você nunca viu e analisando a obra, e aí brota uma síndrome do impostor mesmo, assim, tipo, quem sou eu para julgar, de acordo com a minha análise, se esse livro merece de 10 a 0, sabe? De 0 a 10, nas categorias de cada coisa. E aí eu fiz ontem, na terça-feira, uma consultoria coletiva com todo mundo que se inscreveu, que era muita gente que se inscreveu. Claro que não foi todo mundo que participou, mas ainda assim deu para ver o rostinho de cada um e essa coisa de, putz, eu quero muito que o meu livro chegue nos lugares. É, porque eu sou novinha, mas como eu comecei muito cedo, tem um vídeo inclusive sobre a minha carreira profissional, vou deixar aqui no card para vocês. É, mas assim, como eu comecei muito cedo, eu acho que essa ingenuidade infantil me ajudou muito a entender partes dos processos editoriais, assim, e fazer eu chegar onde eu tô hoje. Mas assim, isso foi só um parênteses. Mas o que eu quero dizer é que eu fiquei pensando muito sobre o que exatamente me colocou nesse lugar de poder definir o que é literatura ou não. Na verdade, ninguém me colocou e eu também não acho que eu posso definir, né? E eu já vou explicar onde eu quero chegar. E aí depois eu também fui que tem um projeto muito legal, novo, que chama Paulistana Desvairada, que é uma brincadeira com um livro do Mário de Andrade, que é um. Fica aqui na Avenida Paulista, né? Dentro de uma sala no Conjunto Nacional. E é uma experiência onde você come uma comida preparada por um chefe de cozinha, que é o Thiago, e você debate sobre algum assunto, né? E normalmente aquela comida tem a ver com o que você vai debater. E aí eu fui em dois eventos. Eu fui no evento do Oswald de Andrade, que teve a presença do Rudá, que é o neto do Oswald com a Pagu. E fui no evento do Mário de Andrade, onde a gente debateu sobre o Mário de Andrade, que teve a presença de dois professores especializados em modernismo, né? Em menus modernistas em São Paulo. E foi muito legal, assim, muito gostoso. É uma mesa que você compartilha, você debate, você troca, uma troca gigantesca, né? E o modernismo tem por si só essa ideia de que, cara, era uma galera meio doida, que parecia meio doida, sobretudo o Oswald, né? O Oswald começou a criar umas paradas que não tava na moda, que a galera achava que era fanfarronice, que era piada, né? Inclusive, um dos formatos mais famosos do Oswald é justamente o poema piada, que são poemas pílulas, né? Dê-me um cigarro, diz a gramática, mas o bom e velho moço da gente diz: deixa Deus, camarada, me dá um cigarro. Isso é um poema piada, né? É o. Como que é? Os portugueses chegaram aqui do dia 15 de abril sobre uma vasta chuva. Que pena, se fosse um dia de sol. Se fosse um dia. Ah, e vestiram os indígenas. Que pena, se fosse um dia de sol, os indígenas seriam despidos portugueses, alguma coisa assim. Então, quem diria, né? Quem dizia que aquilo necessariamente era uma poesia? E é tão louco que tá aí o contrassenso do modernismo, né? Ninguém dizia. E aí você depois eu li esse tem até um vídeo sobre isso, né? Eu li o Guarda-roupa Modernista da Carol Casarim, que analisa as roupas da Tarsila do Amaral e do Oswald de Andrade e percebe que nem as roupas que Tarsila e Oswald usavam eram sem querer. Tudo tinha um motivo, tinha um porquê, uma persona atrás daquilo, a imagem que eles queriam passar. Então, inclusive a Semana de Arte Moderna ter sido no Teatro Municipal, tudo que aconteceu no teatro, que tem inúmeros vídeos aqui, inclusive, para você ver, e que mudou a nossa compreensão sobre o que é arte, é justamente para a gente entender que quem define o que é arte ou não, quem define o que é poesia ou não, quem define, o que é literatura ou não, a gente também não sabe. Sacou? Aí você fica pensando, Hope Kaur, né, a poeta. Cara, a alta elite da literatura não gosta da Hope, não acha que é interessante chama a poesia da Hope de poesia do Enter. Mas aí foi a Jujutsu fazer um vídeo
sobre o livro da Rupi. E não só isso, né? Mas assim, todo mundo consome, e é um livro best-seller. A Capoeta. Então, assim, Jorge Amado, quando lançava, ninguém queria, porque também era um livro, era uma literatura muito comercial, né? Porque a gente enxerga com os maus olhos uma literatura mais comercial. Paulo Coelho é considerado uma má literatura. Lima Barreto, que usava uma gramática popular, também era considerado uma má literatura pelos seus parceiros de época. Então, assim, quem exatamente nos está dizendo o que é cada coisa vai variar. E às vezes só o tempo vai dizer, né? E por uma coincidência muito louca, por isso que eu falei, se eu for sincera, foram três eventos, eu fui ver o Roda Viva com a Laerte, né? E aí uma das jornalistas perguntou para ela sobre a concorrência com os memes. A concorrência dos cartunistas com os memes, com essas piadas da internet. Aí a Laerte falou assim. Eu acho que antes disputar com o meme do que disputar com o desinteresse. Então que bom, né, que tem o um meme aí. Que bom que a gente também está consumindo isso. É uma nova maneira de se comunicar, né? Essa foi a minha brisa da semana. Aí fica aí para vocês a pergunta, se vocês acham que ela faz sentido ou não. Inclusive, eu só ia falar para vocês que vocês podiam, né? Se inscrever, dar like no vídeo, comentar. Aquelas coisas que a gente pede sempre, né? E que eu sempre esqueço de pedir. Sabe assim?